Oi, gente, então, eu vou trollar minha amiga. E eu vou ligar pra ela agora. Ela falou que tá sozinha. Oi. Oi. Fala. Então, é assim, é que me falaram que você falou mal de mim. Quem falou isso, Duda? Você falou ou não? Não, claro que não. Eu nunca falei mal de você. Até porque você é a pessoa que mais conviveu comigo. Não tem motivo pra falar mal de você. Mas quem te falou isso? Bom, eu não vou falar o nome. Cara, fala. Qual é? Fala, cara. Isso envolve a nossa amizade, é sério. Peraí. Mas assim, você sabe que você não pode contar pra essa pessoa. Eu sei. Foi... Sério? Nossa, tá de sacanagem, né? Tô. Tá? Tô. Duda, você... Cara, fala. Qual é? Brincadeira. Ah, não, sério, eu não acredito. Tá Eu tenho bom. vontade de matar a Gabriela, sério. Você não tem noção. Como assim matar ela? O quê? Por que matar ela? Porque ela falou. Ela disse que eu falei mais de você. Não, é mentira. Eu inventei. Mas isso não aconteceu, então. Não, Jura? juro. Tem certeza? Sim. Você não tá mentindo pra mim, né? Não, não tô. Ah, mas por que você fez isso? Eu tô gravando. Ah, não. Sério? Sério. Não, Duda, vou te matar. Você caiu. É sério, eu juro, eu pensei que fosse muita gente. Todo mundo assim, eu pensei em tudo que eu já fiz na minha vida, mas nenhuma delas era falar o nome de você. Nossa, eu me caguei agora. Ai. Tá, então menos mal. Uhum. Não, não acredito ainda, sério? Sério? Tá gravando pra eu ver. É. Cara, não. Eu, tipo assim, você começou a falar, eu achei que fosse uma coisa, tipo, muito grave. Eu achei que você, sei lá, estivesse matando, querendo se matar. Aham. Eu imaginei que você pensou isso. Porque, tipo, você, posso te ligar, meu coração, sério, eu imaginei tudo que pudesse. Nunca me veio na cabeça, não me veio na cabeça isso. Lucy, Marisada, nunca mais faça isso, você quase me matou, tá? Nunca mais faça isso. Se você for fazer isso de novo, você fala o que você vai fazer. Já me prepara, vira uma atriz, mas não faz isso, pelo amor de Deus. Tá bom. Beijo. Beijo. Nunca mais faz isso, tá? Tá. Tipo assim, eu falei pra ela assim, vou mostrar. Eu falei, pode falar? Ela, posso, tá, enfim. Aí tá, posso te ligar? Pode? É grave. Eu falei um pouco. Meu Deus, ela escreveu, meu Deus. Aí assim, porque aí 3 pontinhos. Aí tá, aí ela acreditou, realmente acreditou. E ela caiu. E eu me dei bem. Mais ou menos. Enfim. Então é isso. Se você gostou, clique no gostei. Tá? Enfim. Clica no gostei, então. Ai, meu Deus, que mais? Se inscreve aqui embaixo. Compartilha esse vídeo. Se vocês querem que eu trolhe mais pessoas, comenta aqui embaixo, tá? Então, um mega beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Oi, gente.